O Caleb vai aí pro lado de vocês agora? Não, ele tá com não. Isso que nós pedimos pra todo mundo agilizar, né? Nós pedimos pra todo... Olha quem que é o último. Vamos falar da missão. Os dois times vão defender e vão atacar duas ogivas. Duas dessa aqui. Uma já botou pro local. Pra quem conhece lá embaixo, ela tá do lado assim, ó. Ó, cara, ele é casado, já vou te avisar, tá? Ele é casado, catar no mato vai dar problema em casa. Não, que pode ir, ímpar. Ganhamos. Vamos botar a parte. Então vai, vamos começar onde? Aonde que vocês querem botar? Desculpa. Ui! Quer começar aqui? Pode ser, começar aqui então. O Caleb é o capitão do time agora. Puta merda. As duas maletas pretas. Uma nós vamos botar essa. Aonde que é? Primeiro fala onde é que é. Na sala aqui, ó. Passou a porta à esquerda. Essa sala grande aqui, vai passar ela na porta, vai ter uma sala na direita. Ali, no chão reto. Não, mas não é na da esquerda, da madeira. Não, mas então. É meio estranho esse sinal, né? O que vocês acham? Estranho. Sinalzinho. Volta na direita onde dá pra ver. Não, mas tem que dar pra ver. Tem que dar pra ver dali. Eu não quero mexer com pessoas velhas também, né? Então, Como é que funciona? ele é o Top Gun, ele é o Asas, tá? Não, isso aqui É o Asas Indomáveis. Ô, Giba. Ó, mais propício a ser a libélula aqui é você, irmão. Ah. É a diferença. Fica na sala escura. Lá no final, lá. No final. Olha, ele tem um jeito estranho, cara. Isso que foi feito em laboratório, eu acho, cara. Olha só, a pose Superman, ó. Essa é a pose do Superman. Tu fica junto com os caras de ataque ali, ô Caleb. Fica com os caras lá no ataque, lá em cima. Cuida pra não cair. A arma aqui, ó. Levanta a arma aqui, ó. Ó. Vai lá correndo lá, correndo lá. A maleta tá aqui, ó. Levanta a arma, Leandro. A maleta tá aqui, ó. Aqui, ó. Não fica muito perto da parede. Pode ir, pode ir. Fica aí, Leandro. Fica aí, Leandro. Quiser ir lá com o Juan, vai. A maleta tá aqui, tá? Morto. Morto. Vai pegar pelo meio aí. Corredorzinho na frente. Cara, Bruno pega tava lá no todo. fundo. Aham. Quando a gente estava entrando aqui no galpão, eles já estavam ali. Porque lá tem mais Então prepara pra correr ali e já. Ó. Não abre. Não abre. Não tem posição. Isso é pra nos defender aqui. Aguenta aí. Não.
Vai sair na mídia aí. Operação Lagartixa. Ai! Oh, vem cá. Cuida esse poço. Deixa eu tirar. Ó. Corre lá pra trás. Lá atrás, lá no banheiro lá. Vai, corre. Fica aí. Enxerga daí, Leandro. Hã? Quantos estavam lá? Uns 4, né? Uhum. Tu não tava ali? Quem é que tá ali? Ninguém tava ali. Tá, e por que tu não voltou? Ah, acabou? Deu um... Bota o pano vermelho e vai lá no carro. Toma aqui, trocação de tiro aí. Tem um magazine dentro do carro. Morto! Pô, cadê meu pano? Foi lá de baixo, ó? Foi lá de baixo tomar? Morto. Aqui, ó. Entra. Foi. Morto. Morreu também, velho? Sobe. Leva. Vai até o final.
Forte. Tomou na testa. Que foda.